Calma. Ele é perigoso. Esse Jab é um lurkerzão, né? Uhum. Olá. Ô, TRK, segura, papai. Segura, Olá. Olá. papai. Bomba é nossa, bomba é nossa. Olha como buna. Olha. Olha, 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 olha. Cara! Pô, sou sofrido demais ser brasileiro, mano. Pô, existia um mundo que esse cara ainda ganhava esse round desse jeito, velho.